correndo! Falem comigo. Falem comigo. Falem comigo. Esses são seus últimos passos, Rey. Ascenda com eles. Rey. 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 Traga de volta o equilíbrio, Rey, como eu fiz. Na noite, encontre a luz. Sozinho, você nunca esteve. Cada Jedi que já existiu vive em você. Sinta a força fluir através de você. Deixa eu erguê-la. Acenda, Rey. Estamos com você, Rey. No coração de um Jedi está a sua força. Rey, a força estará com você sempre. Que a sua morte seja o ponto final na história da rebelião. Eu tô de volta! É nossa última chance! Temos que acertar os canhões agora! Você não é nada! Uma garota catadora não é páreo para o poder em mim. Eu sou todos os Sith. E eu? São todos os Jedi.